a bênção a todas e a todos. Eu sou Yalorixá Cristina de Oxum, líder religiosa do Ilê Axé Yalo de Oyó, no município de São Paulo. Vamos continuar nos cuidados contra a Covid-19 e, nesse momento, nos fortalecermos em rede contra as questões que assolam as tradições de matriz africana, cuidando das nossas crianças, dos nossos jovens, cuidando das nossas mulheres e dos nossos idosos. É importante mantermos em rede esses cuidados e que denunciemos todo o racismo, todo o fascismo, todo o genocídio que vem assolando aqui na nossa nação, no nosso povo. Cuidando da saúde física, mental e espiritual para o retorno na vida ativa. E isso tudo dessa importância, porque juntos seremos mais fortes. Eu sou Renafro, Axé.